Autorizou o carro, ele que vai com 539, ele que vai com o Remy Rota ao seu lado, já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vem a pista 554 do Mário. Vai pra só, esse carro acredita. Pista agora que se apresenta 554 é Romário, ele que vai com o Danilo Buchão ao seu lado, já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai pra só, se acredita. Valeu, bom pra ele, Romário 755, Samuel Jean. Samuel já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai pra só, acredita, faz força no punho direito, põe no chão. Valeu, deu pra ele, vem a pista. Autorizou o Diego, pois já vai. Foi na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai acontecendo. Trabalho perfeito da dupla, vem a pista, agora aqui é o Vigelivaldo. Vai pra só, amigo. Você dá um grito, eu já tô voado. Autorizou o Kelvin, 539 aqui descendo, pois vai ficando para trás. Aí a boa descida também já foi na ponta do protetor, ele levou para a Romária, a dupla que é descendo, que representa a dupla Vita de... Dupla Vita de seu Nil, vai para a faixa Romário. Valeu, foi para ele. É, dupla de cavalo. Pode deixar o bonito, pode deixar. Aperta aí. Autorizou o Kelvin, 539 que é descida. Kelvin já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vem a pista. Agora é 555, Samuel, tchau, bola, aperta aí. Vai pra sorte, Kelvin acredita, faz força no punho direito. Já foi na ponta do protetor, Samuel, ele que vem com tchau ao seu lado. Já foi na ponta do protetor, fez a volta, vai pra sorte, acredita, vem a pista, Kelvin. Valeu, foi pra ele, mais um. Valeu, que tá na pista, agora que descida 539, é Kelvin que vai com o Remy Rota ao seu lado. Kelvin já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai pra sorte, acredita. Aí, tá. Descida, Kelvin que vai com o Remy Rota ao seu lado, já foi na ponta do protetor, fez a volta, vai pra sorte, acredita. Você quer agora? Aí, estou falando. Descida, Kelvin que vai com o Remy Rota ao seu lado, já foi na ponta do protetor, fez a volta, vai pra sorte, acredita. Você quer agora? Aí, estou falando. Toca na onça. Autorizou o Aguinaldo, a Aguinaldo, a dupla que descida 557, Aguinaldo que vai. Já foi na ponta do protetor. Faz a volta, controla a carreira, vai para a sorte, acredita, faz força no punho direito. Vou passar de boa para a TV. Todo mundo que foi atuando de volta, a dupla que descida 561 que vai. Dupla que representa Marcos Moreira, vai para a sorte, acredita. Zero. Ele que vai com o Rivaldo ao seu lado, o que representa Marcos Moreira, vai para as faixas. Zero. E você pode intervir dentro, vamos jogar lá para o próximo rodízio. Ele vai agora dar 571. Ok. Vai! Vai, João, vai, João! Valeu, boi! Valeu! 571 que vai, que é descido, é Aguinaldo, ele que vai com o tchau ao seu lado, dupla que representa a fazenda Toca da Onça. Já foi na ponta do protetor, Aguinaldo já fez a volta, vai para a faixa, acredita. Valeu, boi. 567, Edmundo. Edmilson. Autorizou Joaquim Saraiva, foi dificulta para lá, para cá, 44, que é descido. 563 é Cleito Souza. Autorizou Dida, ele que vem com liga ao seu lado, dupla que representa Fruticultura São Geraldo, já foi na ponta do protetor, fez a volta, vem acontecendo. Vai para as faixas, Dida acredita, faz força no punho esquerdo, muita no chão. Zero. Sem aproveitamento. Ô Leque, transforma. Leque! Esse aí engordou, hein? Autorizou que 55 que vai com o Bini, que vai com o Isnado ao seu lado, já foi na ponta do protetor, vai para a faixa. Uou! Solta, Bini, você mata essa porra! Valeu! Arrou! 173 é Bini, Bini que vai com o Cauã Saraiva ao seu lado, pra cá, pra cá, pra correr, por trás que vai. Cauã Saraiva já foi na ponta do protetor, rodou. Cauã Saraiva já foi na ponta do protetor, entregou para Bill, recebe, agradece, fez a volta, controla a carreira, vai acontecendo, vem a pista agora 558, Henrique Melo. Valeu, boi.
Valeu, boi. Uou! Foi o Platinho Cavaleiro que tá na pista agora. 258 também, que o Melo vai pra faixa bonita. Dupla de Cavaleiro que está na pista agora, que se apresenta 559, que vai Adalto. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai conhecendo, vai passando, a Adalto acredita. Valeu, boi. 595, que desfila essa forma transportiva, que vai com Kika da Ladinha ao seu lado, já foi na ponta do protetor, vai para a acredita. Dupla de Cavaleiro que está na pista agora, 563. É Felipe Souza, ele que vem com o Marcos ao seu lado. Hoje a parte aconteceu legal, já foi na ponta do plano do Marcos, entregou para Felipe Souza, já fez a volta, controla a carreira, vem a pista agora, 567 Nilson. Vai para as faixas, Felipe Souza acredita, faz força no punho direito, põe no chão. Entra com o Zé Antônio. Autorizou o Zé Antônio. Pra lá, pra cá, pro velho ficando pra trás, volta o boi, o boi quer correr, deixa passar. O boi já parte, a condição é legal, o Zé Antônio já foi na ponta do protetor, já fez a volta. Vai pras tochas, Zé Antônio, acredita. Valeu, boi. É, dupla de Cavaleiro que tá na pista, agora que desfila, 557 agrado, ele que vai contar ao seu lado. Dupla que representa a fazenda Toca da Onça. Vai pras tochas, Cavaleiro, acredita. Valeu, boi. Começar aqui, que hora, mano? 2 e 4 horas, vamos estar com a mão no carro. A dupla de Cavaleiro que vai agora, que se apresenta 55, a Cavaleiro que vai com o Snyder ao seu lado, dupla que representa lá para a Fantenão, já para a Socha, com o Pedro. Tchau, tchau, solta, senão você mata! Valeu! Valeu, boi! É dupla de Cavaleiro que está na pista agora, que se apresenta 73, a Bione que vem com o cavalo Sarava ao seu lado, dupla que representa Rocha Moreira. Já foi na ponta do protetor, Bione acredita, vai para a Socha. É da distância, faz força no punho esquerdo, põe no chão. Valeu, boi. Dupla de Cavaleiro que está na pista agora, que se apresenta 559, Adão, por trás, para correr, para quem passar. Joaquim Saraiva já foi na ponta do protetor, já chegou para Adalto. Dupla que é presente, Zé Antônio, vai para as faixas, acredita, Adalto. Valeu, boi. A dupla que desfila agora é 563, é Cleiton Souza que vai com o Marcos ao seu lado. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta, controlou a carreira, vai conhecendo, vem a pista agora é 567, Edmilson. Vai para as faixas, Cleiton Souza. Valeu, boi. 67, Edmilson, que vai empatar ao seu lado, dupla que representa o Marcos Saraiva. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta, Edmilson. Vai para as faixas, acredita, vem a pista agora, Zé Antônio. Opa. Segura, parceiro. Retorno pro detor. Isso agora que se apresenta, 605 que vai exaltório, pra correr, que deixa passar, porque quer correr. Bora por trás que vai. Vai correr, volta por trás, é por trás. A 605 que desfila, Zé Antônio, ele que vem, com Kika da Ladinha ao seu lado, já foi na ponta do protetor, Zé Antônio já fez a volta, 605, vai, pra baixo, acredita? Valeu, boi. Que cagada, né? É a dupla de Cavaleiro que tá na pista agora, que se apresenta 567, Edmilson que vai. Ele que vem guardar o seu lado, a dupla que representa Parque Saraiva, já foi na ponta do protetor. Já fez a volta, vai pra sorte, acredita? Retorno pro protetor. Autorizou o Márcio Carvalho pra lá, pra cá, pra correr. Por trás que vai. Agora o Saraiva já foi na ponta do protetor, já entregou para Márcio Carvalho. O cavalo já recebe, agradece, fez a volta. Vai conhecendo, vem a pista agora 49 da Lipugim. A dupla que é descida 47, vai para o Sancho, acredita? Valeu, boi. Quando ele dá chegadinha aqui. A 49 que desceu agora é Danilo Lipugim, que vai com o teu correr ao seu lado. Vai para a Sancho, Danilo, acredita? Marquinhos. Valeu, boi. Vem a pista pra lá, pra cá, porque a Felipe Souza vai ficando pra trás, por trás, pra correr, porque quer correr, pra passar. O boi já parte, a condição é legal, o cavalo já Saraiva, já foi na ponta do protetor, recebe combinho, já fez a volta, controla o carrinho, vai conhecendo. Dupla que representa Zé Maria, vai pra Sasha, combinho, acredita? Valeu, boi. Parabéns, agora que se apresenta
É Biúni que vem com o canal do nosso lado, tudo que representa o nosso Bahia, vai pra Sácio, viu, acredita? Valeu, boi. Sério? Pra lá, pra cá, pra correr, vou quer passar, vou quer passar, deixa correr, por trás. Aí vai, Joaquim, se leva na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai pra defesa, 44 de defesa, não vem a pista, agora Sérgio. Sérgio que vai no ponto de apresentação. Sérgio que vai no ponto de apresentação, é Sérgio. Vai Célio na ponta do protetor, já fez a volta, vem a pista, agora 521, Jailson. Ele que vem com o cavalo Saraiva ao seu lado, vai Célio, depois de apresentação. Vai pra faixa, Célio. Autorizou Jailson, já foi na ponta do protetor, ele que vai com o cavalo Saraiva ao seu lado, vai pra faixa, Jailson, acredita? Valeu, boi. É, dupla de cavaleiro que tá na pista agora que se apresenta, 548, a Adalto, ele que vem com o Zé Antônio ao seu lado, tá a correr, vai quer correr. Zé Antônio transporte, já foi na ponta do protetor, já fez a volta, recebe a Adalto, controla a carreira, vai acontecendo, vai a pista agora, 556, tem muito de ir. Zero. A dupla que desfila agora, 556, aguenta ele que vai com o Deinho ao seu lado. Autorizou Luiz Pesão, ele que vai com o cavalo Saraiva ao seu lado, dupla que representa Caldo Barraca. Já foi na conta do protetor Luiz Pesão, já fez a volta, controla a carreira, vai acontecendo, vem a pista agora. 572 ao local, velho. Valeu, boi. A dupla de cavaleiro que está na pista agora que desfila. Vai, Kelvin, para as faixas, acredita, faz força. 467, Edmilson. Ele que vai no seu segundo boi. Tem um boi, fez ali, vai agora para completar. Boi dificulta para lá, para cá. Boi quer correr, para correr. Edmilson vai na porta do protetor, já fez a volta, vai pra sorte, acredita? Dupla de cavaleiro que tá na pista, agora que se apresenta 47, que vai Márcio Carvalho, ele que vai. Contra a Onça Leve ao seu lado, dupla que representa o Parque União, já foi na porta do protetor, já fez a volta. Trabalho perfeito da dupla, vai pra sorte, Márcio Carvalho. Valeu, boi. O fundo tá no palco lá. Cavaleiro que está na pista, agora que descendo a 49 é Danilo Buxinha, ele que vai com até o correio ao seu lado, vai para a faixa, Danilo. Valeu, boi. Já vai na ponta do protetor, já recebe, Biú já fez a volta, dupla que representa Rancho Moreira, Barreira Bahia. Vai pra sorte, Biú, acredita, faz força do punho esquerdo, põe no chão. Retorno, protetor. Aí a dupla de cavaleiro que vira a pista agora que se apresenta. 44, Joaquim Saravê, que vai fazer todo o transporte. Vai pra sorte, acredita. É a dupla de cavaleiro que está na pista que se apresenta, 521, Jailson, ele que vai com Cauã Saraiva ao seu lado, para correr, foi quem correr, deixa eu passar. Jailson foi na ponta do protetor, já fez a volta, reconhecendo. Ele mostra tudo, tá? Ei, Ganei. É a dupla de cavaleiro que está na pista agora que desceu, 569, Luiz Pesão. Ele que vai com o cavalo Saraiva ao seu lado, dupla que representa a Calda Barraca. Vai para as faixas, Luiz Pesão. Movimenta para vir seguida, 572, Alu Kelvin. Segura, segura. Aí já era.
Ainda pra ter cavaleiro que descendo, agora é 572 que vai, cavaleiro que vai com o genical do seu lado. Vai pra sua chapéu, vai, acredita? Valeu, Rui. Mas hoje... Dupla de cavaleiro que tá na pista agora que se apresenta, 567 de mil, sendo que vai guardar o seu lado. Dupla que representa o Parque Saraiva, vai pra sua, acredita? Faz força no punho direito, bota no chão. Vocês acharam 10 a pegar onda. Aí, cabeção, cadê meu negócio, moço? A dupla que tá na pista aqui de Sila, 5-2 com B, 52 com B. A dupla de cavaleiro que vai na pista agora que se apresenta 93, já viu? Ele que vai com o Fernando ao seu lado, a dupla que representa Rancho Moreira, Barreira, Bahia, vai pra Sacha de direita. Valeu, boy. A dupla de cavaleiro que descendo 521, aí o Selic vai com o Caoça, leva ao seu lado, vai pra Sacha, acredita? Valeu, boy. Autorizou o carro, porque a veloz já parte, já foi na conta do produtor Kelvin, 572 que desfila, vai na conta do produtor Kelvin, vai pra Sacha, acredita? Valeu, ah! Boy. Que beleza. Não, é a dupla de cavaleiro que tá na pista agora, que se apresenta. 556 que vai, Joaquim de Dodo, ele que vai com o Zé de Dodo ao seu lado, dupla que representa Parque NV. Vai pra Sacha, acredita? Valeu, boy. Aí a dupla de cavaleiro que tá na pista agora que descendo. A 60 que vai, Zé de Assis, ele que vai com o carroça leva ao seu lado. Movimenta pra vir em seguida, 61 no lugar, seu cavalo pode vir. Vai pra sócia, Zé de Assis, que zero, que eu tô falando, é Satanás? Zero. Aperta aí, bora. Dá lá pra cá, por trás que vai. Aí o cavalo já foi a ponta do protetor, já entregou para massa, o cavalo recebe. Já fez a volta, controla a carreira, dupla que representa Parque União. Vai pra sócia, Márcio Carvalho, acredita? Dupla que descida 63 que vai. Zé de Dodo que vai com o Joaquim de Dodo ao seu lado. Vai pra sócia, acredita? Faz força no punho esquerdo, bota no chão. Retou. Marquinho! Ele tem outra senha, 70 tá separado aqui. Procura 63, tira 70. Valeu. É a dupla de cavaleiro que tá na pista agora que se apresenta 573 é Ronaldo que vai. Já foi na ponta do protetor 573 é Ronaldo. Ele que vai mandar ao seu lado. Mandei ele embora. Cavaleiro que tá na pista agora que descendo 574 é mais de dedo. Foi tá valendo, pra correr. Pra quê? Ah, o breque não é meu, não quero saber quem é. É o doutor de cavaleiro que foi na ponta do protetor agora, 574 de descendo, vai de dedo, ele que vai com a carroça, leva o seu lado, vai pra sócia, acredita? Vai pra sócia, vai de dedo. Valeu, hoje. Por trás, eu não quero correr. Deixa eu passar. A 575 que descendo, as autoras transporte, ele que vai com o Kika da Lajinha, o seu lado, movimenta pra vir em seguida, 576, o Divaldo. O boi vai descendo, trabalho perfeito para a dupla. Tá retorno. Ele que vai com o Fábio Santos ao seu lado, dupla que representa Marcos Moreira. Movimenta para vir em seguida, 53, Joaquim Saraiva. Vai para as faixas, põe de volta, acredita? Sem aproveitamento para 53, que vai Joaquim Saraiva, ele que vai com o Genival do seu lado. Joaquim Saraiva já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai para as faixas, acredita? Passou, esquerda, bota no chão. Valeu, é a dupla de cavaleiro que vem na pista agora que se apresenta 56. É Joaquim de Dodo que vai, ele que vai com o Zé de Dodo ao seu lado, dupla que representa o Parque NV. Movimenta pra vir em seguida 61, abraço o cavalo que vem. Vai pras faixas, Joaquim de Dodo. Retorno do protetor. Vai dar o cavalo, você vai ganhar a conta do protetor, já entrega para baixo o cavalo, recebe, dupla que representa o Parque União. Vem a pista agora 63, pode vir Zé de Dodo. Vai pras faixas 61, abraço o cavalo, acredita, faz força no punho esquerdo, bota no chão. Valeu, boi! Que vai! É Zé de Dodo, ele que vai com o Joaquim de Dodo ao seu lado. Valeu, boi! É a dupla de cavaleiro que vem na pista agora que se apresenta 556. É Cleiton, ele que vem com o Deio ao seu lado. Dupla que representa o Deio, compras e vendas de governo. Vai pra sua, você acredita?
Retorno, protetor. A dupla de cavaleiro que está na pista agora que é descida 573 é Ronaldo, ele que vai matar aí, o ao seu lado, vai pra sorte, acredita? Valeu, boi. Vai a dupla de cavaleiro que está na pista agora que é descida 574 é Madidito, ele que vai com o cavalo Saraiva ao seu lado, vai pra sorte, acredita lá? Valeu, boi. Vai Joaquim, Kika Doradinha já foi na ponta do protetor, já entregou para o Zé Antônio Transporte, fez a volta. Vai boi descendo, vai para a sorte, acredita. Valeu, boi. 555, oito daí, 575, Zé Antônio Transporte. Valeu, boi. Tem cavaleiro que está na pista agora que se apresenta 61, Márcio Carvalho. Já foi na ponta do protetor do Porto, representa o Parque União. Vai para a sorte, Márcio Carvalho. Valeu, boi. A dupla que descida agora que vai na 63, Zé de Dó, ele que vai com o Joaquim de Dó ao seu lado. Dupla que representa. Valeu, boi. Ainda vai na cara do boi que vem demorar agora, vem Zé Antônio, vem completado. Vai, esse lado vai para a sarga, busca a Ribeirinho de Orava, grande acerto. Vai fora para apertar a rodada. Ah, mas isso aí que não. Valeu! Claro! O negócio tá jogando por aí. Não vou te não. No movimento aí, cabra. Aí vem a Bézina, deu pra trabalhar, vai na cara do boi. Delegação que representa a casa das pistas do Barreiro, Zé Bahia. Vem cá, Saraiva agora, prepara a Domingo Logueira. Ensina do Correio pra trás, tá dando certo, chamando a mão, foi a do meu rojão. Valeu, boi. Vem cá, no pé de boi, tá, deu pra descer, trabalha, vai na cara do boi. Ensina do Domingo Logueira, na cara do boi, que vem agora, vem Zé de Assis, bora, Zé de Assis, bora, Zé de Assis. Ensina do Domingo Campinão, na cara do boi, já faz a volta, controla, vai pra Sajas. Vai, Domingo Campinão, descendo, tocou o Marcelo, chama na mão, foi a do meu rojão. Valeu, boi. Ainda prepara. Aí vai, boi. A 70 que vai, descendo o cavaleiro da Arizona. Busca a cara do boi, já faz a volta. Controla a valadeira pelo Jaco de Dora. Em seguida, prepara Zé Antônio. Valeu, boi. Leva o evento, mais um grande. Vem, Carlos Bosco. Eu passei. Vai, boi. Agora pegou a vaca lá no chat de ouro. Boi ficou pra trás, aproveitou. Agora é que vem no serviço liberado pro cavaleiro Felipe, cavaleiro puxador. Puta do boi, do morar, fé. Agora fazendo a marcar o busque, vai o desfile, agora que vem no moral, agora vem Kelvin. Kelvin que vem, prepara Fábio Santos, movimentos de Renan pra vir, sobre a Samuel. O boi vai dificultando, o boi vai ficando pra trás, vai ganhando espaço, vai ganhando avenida, foi embora o boi, Júnior Santos. O boi tá bem descendo, a dupla já vai na corda do boi, cavaleiro Kelvin, o Nicolai na corda do boi, de já faz a volta, vem Fábio Santos. Fábio Santos que vem no morão, prepara pra vir, do Renato, a dupla é certo. Valeu, boi. Santo Antônio, vem que representa a barco do Murilo, vamos buscar uma vez, vamos lá, Santo Antônio, vem passar. Eu não posso aí, não. Santo Antônio, vai, Bruto. Oi, vai. Calma aí. Que dá uma palquinha, vai. Calma, calma. Calma.
Vamos pra essa posição legal desse lado, vai trabalhar Fábio Santos, vai na cara do Boi Júnior, quem representa Marcos Moreira do Boi da Barrença, apresentando, vai ser Renato agora. Vai, família Cena, vai roubando a carga. Azado do Leite, aí vai Boi. O cavaleiro Zé Renato, o cavaleiro puxado, já vai na cara do Boi, já faz a volta, controla. Paladino pelo Dimas, que vai agora, vem Samuel. Decido o cavaleiro Zé Renato, o cavaleiro puxado, vai pra fase, já com o parcela, roubou a carga. Foi pessoal demais o braço, meu Deus. O cavaleiro Samuel vai na cara do Boi, vem Fernando, voltando o caminhão. Valeu, boi. Vem Zé de Dona agora. Vai na cara do boi, cavaleiro Danilo Capegão, já busca as paradas lá pra trás. Valeu, boi. Leve boi. Vem cá, vem, respira, vai trabalhar já, que trabalha a seriedade, vai na cara do boi, vem a Dodo do Leite. Sobe lá, que eu vou soltando. Vai no Brasil, leva na carga. Valeu, boi. Vai dando bem pra faixa, leva o boi na carga. Valeu, boi. Seu boi de retorno. Valeu, boi. Aí, vai, boi. Tira essa bola, trabalha essa bola, vai na cara do boi. Fala de pelo cavaleiro, tchau, vem, Fernando, retornou, vem, Fernando. Aí, Fernando agora, vem, meu. Vai, Samuel pra faixa, derrubou a carga. Valeu, boi. Geral. Ô, Romário, o nome dessa sangue que deixou de Bio aí? 42? Eu tô ganhando porra do salário, que se eu tiver ganhando salário, tá ruim. Aperta, prepara, filha, deu pra trabalhar, tá tudo bem. Vai na casa do boi, vem Samuel, vem completando Samuel. Vai pra casa do Leite, chama a mão. Ganha do boi, Rochão. E aí, controlador. Abre a varadeira pelo Zé, que ele recebe a cara do boi, passa a volta. Vem Adalto voltando, vem Adalto. Vai Samuel pra faixa, derrubou a carga. Vem que a BRZ deu pra trabalhar, foi na cara do boi. Vem, Cauã sai agora, vem Cauã. Vai Adalto, vai na cara do boi, Adalto do Leite, que vem embora agora, vem Cauã Saraiva, vem Cauã. Valeu, boi. O que é isso? Eu. Eu não peço 78 pro próximo. Não, que já não vou, mas já não vou. Olha agora. A acabou, ele vem na cara do boi, 50 anos de vários filhos. Se quer preparar pra vir, Zé de Assis, vem de Assis, vem de Assis, Zé de Assis agora. Bora, Zé de Assis, toda frente, bora. Pula, segura. Vai, acabou, ele vem de Assis, rapa, vai, chama lá, põe água, meu rochão. Aguenta a defesa, deu pra trabalhar, Zé de Assis, vai na cara do boi, vai na dinheiro pelo cavaleiro. Adiano pelo Cauã, vem Cauã, ele vem. Vai, Zé de Assis pra faixa, com parcela, vai pra faixa, derrubou a carga. Quer buscar o puxar aqui de hora, vai aqui. Vem, Fernando, vem de novo. Aguenta a defesa, deu pra trabalhar, vai na cara do boi, cavaleiro Cauã, ele vem de seguir o Chile. Vem, Fernando, vem de novo. Valeu! Vai, calma pra faixa, derrubou a carga. O boi virou, vai pro retorno que virou, vai. Vai, calma ali pra faixa, derrubou a carga. Ricardo Boi. Ricardo Natal já busca a maçaroca, já passa a volta. Que vem do bolo agora, vem Ronaldo. Vai pra faixa, leva o boi na carga. Aí que autoriza o boi, faz a dupla, trabalha, vai na cara do boi. E filha, fala o verão da cara do boi, vem Ronaldo agora, prepara Zé Renato, boi dificultou, ficou pra trás, pegou o retorno agora, que vem no boi. Aí o boi faz a dupla, trabalha, vai na cara do boi. Tirou na cara do boi, cavaleiro, Ronaldo, vai na cara do boi, já disse, já faz a volta, dupla que vale o filho, que vem no boi agora, vem Zé Renato. Depois de cavaleiro se apresentou, mas Ronaldo faz o passeio, chama na mão direito, pois cavaleiro.
Ele grita bem, desfilador, para trabalhar bem, vai na cara do boi, desfilando na cara do boi, cavalo do Zé Renato, ele chega, já faz a volta, mão direita na cara do boi. Seu primão. O Zé Renato do boi já passa a volta, controla, vai para as faixas. Zé Renato descendo, vem Fernando. Leva o boi na cara, Zé Renato. Ele dá o boi. O Black Rap, Reito, Rancho Moreira, Carlos da Pizza, Zé Barreira, Zé Bahia. O Black Rap, Zé Cabuleiro, Fernando, se apresentando, vai pra rádio, buscas paralelas. Desocupação na semana, não pega o boi, Cabuleiro. Prepara, Paulo Melo. Vem, Gugui, tá no morão, vem buscar o boi, na vez, o Buraf, é Guga San. Aí o boi faz desenhador pra trabalhar, Ligo, vai na cara do boi, vai na dinheiro pelo Cleiton, que vem no morão agora. Aí, topadinho. Vai, Ligo, desenhando, vai pra rádio, desocupação na semana, mão direita, o boi tá no chão. Ah, o Ligo vai topar. Dá um mortal, cara. Dá um mortal, lá, ó. É bem mandado cair. Chega aqui, pô. Olha, Topadinho, vai na cara do boi, já passa a volta, controla o Lula que vai descer, que vem agora, vem Paulo Melo. Vai, Topadinho, pras faixas. Vem buscar o boi, Fé. Vamos lá, Fé. Olha o boi. Boi tá valendo, perdeu a bonificação, boi tá valendo. Vai, vai, boi. Paulo Melo vai na cara do boi, da comissão de Bujarão, recebe a cara do boi, passa a volta, que vem agora, vem Ronaldo, sobe lá, Zé Renato. Vai, Paulo Melo pra faixa, derrubou a carga. Valeu, boi pra ele, tem mais um pra completar, que vem no morar. Vem buscar o boi, vamos na fé. Vem Zé Renato agora, vem Zé Renato, vai, vai, boi. Recebeu o cavaleiro Ronaldo, vai na cara do boi, já busca a cara do boi, já faz a volta, controla, que vem no morar agora, vem Zé Renato. Vai pra faixa, Ronaldo, já com parcela, tranca na mão direita, boi Rochão. Valeu, boi! Valeu, boi, pra ele. Eu! Aí o boi pra defesa, Zé Renato, cavaleiro, puxador, já bate a cara do boi, já busca a cara do boi, já faz a volta. Vem, Fernando, agora, vai, Zé Renato, pra faixa, leva o boi na carga. Valeu, boi, pra ele. É perfume, dá pra passar não? Segue a conta do boi, o cavaleiro Ligo já desceu, já faz a volta, vem Paulo Melo agora, em seguida prepara Ronaldo pra vir. Pode deixar ali, pode deixar. Pode deixar. Vai descer, vai na cara do boi, segue a conta do boi, cavaleiro Fernando já desceu, já faz a volta, quem vem no morar agora, vem Calan Sarebe, vem Calan, tá aí não, bora Calan. Maravilha. O boi passa do boi, desceu, ajudou, trabalha, ajudou, vai na cara do boi, vem Luísa. Luísa quer vir no mar agora, vem Luísa! Vai, o Luiz na cara do boi, já faz a volta, controla que vem no mar agora, vem Neguinho, vem Neguinho, vem Neguinho. Sobe lá, Natal, pra vir. Vai, mas o Luiz descendo, vai pra faixa, só com o parceiro, chama na mão direita, o Luiz já põe, foi sim, bora. Zero. Vai lá, Fé. Ui. Ó o boiado, pai. Vai buscar o boi. Ó o boiado. Vai buscar o boi, vai com o boiado, boi lá. Roubaram o nome. Aí desfilador vai trabalhar, o cavaleiro Neguinho, vai lá, cavaleiro Bujarão, vai lá, gera pelo Mato Brito. Aí vem embora agora, vem Natal, vem Guimas. Vai lá, vem cá, vai lá, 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 valeu, boi. Vem bem também, desfila, cavaleiro. Vem tu que vai na cara do boi, vem Fernando, vem Vinho, completando, vem Fernando. Quando ele cavaleiro, que vai desfila, rapaz, vai de frente, vai passar o chão, vai correr do boi, resiste a cruzadeira, vai se embora. Ah, boi. Encerrar a secretaria, viu? Quem fez, fez, quem não fez. Esse ponto. Vem também, vem Fernando, vai Fernando, vai na cara do boi. Vem, vai, Fernando pra faixa, leva o boi na carga. Valeu, boi. Vem, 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 v
Neguinho, o prefeito ficou. Ei, Matheus, vamos botar a rapaziada na rádio. Vem, boi, vem, boi. Eu boto a rapaziada. Você virou trabalho, virou para casa do boi, vem, Neguinho, vai agora. Vai de lá pra faixa, derrubou a carga. Esse é Neguinho, ele vai no trabalho, Neguinho, vai no cabelo puxado, vai na casa do boi, vem Natal, Natal Dimas. Valeu, boi. Segura, parceiro. Valeu, boi. Já deu pra trabalhar de novo, vem pro Jadu, já vai na cara do boi, vai lá dentro pelo Clito, vem Natal agora. Prepara o Jaquim Dora. Jaquim Dora. Boi ligou, ficou pra trás. Agora o boi não virou não. Que eu já bebi água, Prepara de Nilson. Não fosse recorrer na mesma cena. Ele pode ver a cadeira, ele pode ver na cara do boi. Quem já voou? Vai, Pombinho pra frente, alguma cena, Pombinho. Vem de luz agora. Valeu, boi. Vem que já perdeu a parte dessa galera, cavaleiro. Que vai na cara do boi, cavaleiro de Wilson. Vem Fábio Santos agora, vem seu Antônio. Vai pra frente, Fábio Santos se apresentando na rua. Olha a carga. Valeu, boi. Vai na casa do boi, o que representa a parte de sala, já na faixa,
Valeu, boi. Descida pra banha, Fábio, sai do Zé, pelo Janeiro, pelo Luquinho. Vem então agora, vem 601, vai Fábio, seu pra faixa. Vem pra que rebenta, Marco Moreira, na roda da corda. Valeu, boi. Aí, boi, vai no espaço, vai prender, eu vou lá, Fábio. Vai no boi, Fábio. Você daí é a perigosa. Vem a Timoto, vai ganhando espaço, vai ganhando a avenida, vem Henrique, vem o Noel. Vem a descida, vai pra fase, desocupação, chama a moto, vem o Rochão. Zero, boi, nem calcular a ponta. Vamos, vem cá, vem a descida, dupla, trabalha com a valida, puxa a jogadora Henrique, que vai na corda do boi. Vem Jair, agora, se tem que errar pra fase, desocupação, quando faz. Eita, olho projetor. Valeu, boi. Vai, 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 vai. Puta, mano, esse moleque cheira bom virar no satanás. Nossa, ei, cadê essa mãe? Janês? Se o carro tiver quase acabando, tirar pelo menos um quilo de lá no riado do cara. Vem, boi. Valeu, boi. Sabe o que o Guai cansou? Tá autorizou pra lá, pra cá, pra pagou frente, a senha. Vai, trás. O boi de parte, a condição legal, passou de vida, já vai no ponto do recebe que a mão fez a volta, vem a pista, agora que vem, o Estado vem, fica aqui na pista. A dupla tem descida, 48, que vem a Cavalho, que vai com o Márcio Oliveira ao seu lado, vai pra Sasha, acredita? Zero. A parte, a condição legal, Júlio, vai na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai acontecendo. Vem a pista, agora tenta Marcos Brito, vem Marcos. Vai para as faixas, Júlia, dupla que desfila, 59. Valeu, boi. Vai a dupla que desfila, 80, Marcos Brito, ele que vai com o Cleiton Souza ao seu lado, dupla que representa o Parque Manuel Roxo. Marcos Brito já vai na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai descendo, vai para as faixas, Marcos Brito, acredita. Vem a pista, 86, Edmundo Neto. O clássico vai, vai por na frente e cavalo atrás. A dupla que desceu, agora 86, Edmundo Neto, ele que vai com o Genivaldo ao seu lado. Edmundo Neto já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai pra Sasha, acredita? Retorno pro protetor. Vai com o Adão ao seu lado. Dupla que representa o Samir e Soraya. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta, Dimas, vai pra Sasha, acredita? Valeu, boi. 90, Adailto e companheiro, vai subindo pra vir Ricardo Moché, 594, Luiz Pezão. Bruno Santos já foi na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, meio da distância, vai para a Sancha. Já 144 que desceu, vai a pista agora, 590, Adailton. Aí a dupla de cavaleiro que dá na pista agora que desceu, a 590 que vai, Adailton, ele que vai com o companheiro ao seu lado, dupla que representa centro de treinamento, Mata Uba, vai para a Sancha, acredita? Valeu, boi. Ele que está na pista agora que desceu, a 591, Ricardo Mochelli que vai com o Pio ao seu lado. Já foi na ponta do protetor de U, recebe Ricardo Moché, vem a pista agora, 594, Luiz Pezão. Já fez a volta, Ricardo Moché, vai pra Sancha, acredita, Ricardo? Valeu, boi. Dupla de cavaleiro que tá na pista agora, que se apresenta, 594, Luiz Pezão, ele que vai com o Caossa, leva ao seu lado, dupla que representa Caldo Barraca. Márcio Moreira, Luque é veloz, já parte, Tony Valdo já vai na ponta do protetor, já faz a volta, vem a pista agora 607, Dudu, vai para as faixas, Tony Valdo. Valeu, que está na pista agora 607, Badu, ele que vai com o Ricardo Mochel ao seu lado. Fica atento para vir seguindo 613, Zé Renato.
Autorizou 607, é Baduli que vai com o Ricardo Conchel ao seu lado. Badu já fez a volta, o boi que é preguiçoso, dificulta. Olha que desfila 603, Zé Renato, ele que vai com Leite ao seu lado, movimenta para vir em seguida, 59 é Júlio. Júlio e Cleito voltando. O boi já parte, o boi que é veloz, Zé Renato já foi na ponta do protetor, já fez a volta. Controla a carreira, vai descendo, vai para as faixas, Zé Renato acredita, ele que vai com Cleito ao seu lado. Retorno protetor. A dupla de cavaleiro que desfila agora 59 é Júlio, ele que vai com Cleito ao seu lado. Dupla que representa Gelo Transporte, Júlio já foi na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai para as faixas, Júlio acredita. Valeu, boi. Autorizou, tenta ele que vai, Marcos Brito já foi na ponta do protetor, ele que vai com o Cleiton Souza ao seu lado, tudo que representa Parque Mangue Roxo. Vem a pista agora, 86, Edmundo Neto. Valeu, boi. E vem Edmundo Neto, ele que vai com o Gerivaldo ao seu lado, já foi na ponta do protetor, Edmundo Neto. Vai pra Sasha, acredita, vem a pista, 88, Dimas. Vai pra Sasha, Edmundo Neto. Valeu, boi. Aí a dupla de cavaleiro que está na pista agora que desceu 88, é Dimas, ele que vai com a Matão ao seu lado, a dupla que representa Samir e Soraya. Já foi na ponta do protetor Dimas, já fez a volta, ele que vai gradeado pelo Adão, vem a pista agora 144, Bruno Santos que vem. Vai para as faixas Dimas, acredita. A 144 que desfila agora Bruno Santos, ele que vai com o Clarence ao seu lado. Valeu, boi. Mas, não tem tempo, é mole carinha. Isso agora que se aproxima. Isso aqui é, você sabe como é que é, o trem moído. Companheiro ao seu lado, o que representa centro de treinamento da Caúba. Vai pra Sasha, acredita? A dupla de cavaleiro que está na pista agora que se apresenta 594, Luiz Pezão, que vem com o Caô Saraiva ao seu lado. Dupla que representa o carro da barraca, vai para as faixas, Luiz Pezão, acredita? A dupla de cavaleiro que está na pista agora que desfila 607, Abadu. Movimenta para vir em seguida 613, Zé Renato. 80, Marcos Brito, vai subindo para vir 86, Edmundo Leto. Agora que se apresenta 603, a Zé Renato, ele que vai com o Vando do Mercado ao seu lado, movimenta para vir seguindo 80, Marcos Brito. Vai subindo para vir também 86, Edmundo Neto, Genivaldo. Valeu, Brito, ele que vai com o Cleiton Souza ao seu lado, dupla que representa Parque Manuel Russo. Vem a pista agora 86, Edmundo Neto, vai para as faixas 80, Marcos Brito. Aí a dupla de cavaleiro que está na pista agora que se apresenta 86, Edmundo Neto, ele que vai com o Genivaldo ao seu lado. Movimenta para vir em seguida, 144, Bruno Santos, ele que vem com o Clarence ao seu lado, movimenta para vir em seguida, 591, Ricardo Moches, 594, Luiz Pezão, 607, Padu. Valeu, boi. A dupla de cavaleiro que está na pista agora, 594, Luiz Pezão. Ele que vai com a Caô Saraiva ao seu lado, vai para a Sasha, acredita? Valeu, boi. Ele que vai com o Ricardo Mochão ao seu lado, para correr por trás, viu? Agora na frente e cavalo atrás, deixa passar. É a dupla de cavaleiro que está na pista agora, 607, que vai para Duny, que vai com o Ricardo Mochão ao seu lado. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vem a pista agora, 613, Zé Renato. Vai para a Sasha, Badu, acredita? É a dupla de cavaleiro que está na pista agora que se apresenta 613, que vai Zé Renato, ele que vem com o Vando do Mercado ao seu lado. Movimenta para vir seguindo, 80, Marcos Brito que vem, completo. Valeu, boi. Autoriza o Marcos Brito. Não vai ficando para trás, o que é feito de... Aí a dupla de cavaleiro que está na pista agora que se apresenta. 86, Edmundo Neto, ele que vai com o Genivaldo ao seu lado, para lá, para cá, para correr. O Genivaldo já vai na ponta do protetor. 107, Luda Luz. Vai subindo para vir também o tempo, Marcos Brito. Para correr, deixa passar, para correr.
O cara tá cansado, vai ficar na frente e cavalo atrás. Já tinha cansado o cavalo, o trato correndo, não tinha cão, ele passando em cima do cavalo. Pois vai pegar da contramão, dificulta pra lá, pra cá. Autorizou 607 amadores que vai com o ao seu lado. Movimenta pra vir seguindo 80, Marcos Brito. Vai para as faixas, Badu acredita, 607. 680, Marcos Brito, ele que vai com o Brito Souza ao seu lado, dupla que representa Parque Manuel Roxo. Marcos Brito já foi na ponta do protetor, já fez a volta, o Boca Trig Souza vai ficando para trás, dificulta. Boca correr. Vai para as faixas, Marcos Brito acredita, passou para a ponta direita e vai para o chão. Valeu, boi. Autorizou Edmundo Neto, o boi que é veloz, já ganhando espaço no terreno. Edmundo Neto já foi na ponta do protetor, já fez a volta, controla a carreira, vai descendo, vai para a faixa, Edmundo acredita. Valeu. Foi na ponta do protetor, já foi, fez a volta, vem a pista, agora vai de bombinho, vai para a faixa, Ricardo Moché. É, agora sim. Segura! Zero. Mais vai na ponta do protetor, já fez a volta, vai para a faixa, acredita? É dupla de cavaleiro que está na pista agora aqui descendo 75, que vai Danilo Nogueira, ele que vai completo ao seu lado, dupla que representa Danilo Nogueira. Já foi na ponta do protetor, mas Danilo Nogueira foi para a faixa, acredita? Valeu, boi. Na pista agora que descendo 85, é Dimas, ele que vai completar ao seu lado. Dimas já foi na ponta do protetor, já fez a volta, vai para a faixa, acredita? Faz força com a esquerda, vai estar no chão. Valeu, boi. Resta um para a dupla de cavaleiro que está na pista agora que se apresenta com o Binho. Ele que vem com o Tamão ao seu lado, dupla que representa. Vem a pista agora 96, vai Júnior e Manuel subindo para cá. Vai. É Júnior ele que vai com o Manuel de Tintino ao seu lado. Júnior já foi na ponta do protetor, já fez a volta. Pode vir em seguida, vai subindo para vir. 103 é Bruno Santos, 103. Movimenta para vir, vai subindo também, 597 é Luclito Souza, 608 Cauã. Autorizou Bruno Santos, ele que vai na 603, ele que vem com o Del ao seu lado. O mais que representa Fruticultura, São Geraldo. Já foi na ponta do protetor, já fez a volta de ida, vai para a Sacha, acredita, vem a pista agora, 597, Luclito Souza. Valeu, oi. Manda para cá, autorizou, frente aberta, manda para cá, autorizou. Fica na marcada do boi, trabalhando com o bem grito. Produzindo para uma bacanhota. Preparando a 611, volta Adão. Adão com a bola caseira, vai calar descendo. Ela cai na capa da renta, guarda da mão. Pria, para ele dizer que ele brigar. Valeu, boi. Tendo Danilo Nogueira na 75, briga aberto do Bragão. Trizinho. Vai na capa do governo, descendo lá dentro do seu contra o Marco. Dobra que representa o Maese. Outra vai conduzindo a mão da canhota. Se você fazer da sorte, cai na capa da renta, guarda o boi, tá no chão. Valeu, boi. 15 se apresentando, volta 75, Danilo Nogueira. Buscar por trás do gol para dele, deixar o boi retorno. Retorno e próprio autopista liberado, formado no vista de Renato. Vamos em busca para correr, para o boi. Eu tenho uma posição correta, vai ser Renato descendo. Vem Dimas voltando, Lodimo, por Lima. Renato conduzindo a mão da direita. Ele vai passar aquela lá na Damazinha, tranca no dedo, na direita, presente, ele brinca. Valeu, boi. Brinca aberto do Brinca, o Zinho, o boi. Vamos com o protetor ligado, entrega Dimas, Dimas rápido, pode completar seu maquinário. Dimas vai na 87, na 85, prepara para o vídeo 90. Lá todo o doido da canhota, Brasil, que ele brinca aí. Tem um momento, Brita aberto, bem veloz, boia para a costa, vai apoiar, descendo. E vai na capa do boi. Aí tem uma conduzida direita de convite, traga nos dedos, na mão direita, Brasil, que ele vai pisando no braço, Brasil, que ele vai ser o convite.